Você sabia que o ambiente pode influenciar suas escolhas alimentares? Quer saber como mudar o seu ambiente para ter escolhas mais saudáveis? Assista o próximo vídeo. As nossas escolhas alimentares ocorrem normalmente por dois motivos principais. Um deles é o sabor, o paladar, o prazer que esse alimento nos proporciona. O outro deles é o acesso. Quanto mais acessível o alimento estiver, mais fácil a gente vai comê-lo. Existe uma frase simples que resume isso: o primeiro a ser visto é o primeiro a ser comido. Então, se você quer aumentar o consumo de algum alimento, deixe esse alimento mais acessível para você. Por exemplo, se você quer aumentar o consumo de frutas, deixe essas frutas já higienizadas em uma vasilha bonita em algum lugar de grande circulação. Pode ser um corredor, uma mesa, onde passa bastante gente. Você vai ver que o consumo dessas frutas vai aumentar. A mesma coisa vale para aqueles alimentos que você quer diminuir o consumo, os alimentos que você acha mais problemáticos para o seu controle de alimentação e para os seus hábitos de vida. Você pode colocar esses alimentos em alguns locais tampados, alguns recipientes tampados, não transparentes, no fundo do armário ou no fundo da geladeira. Você não vai ver e aí você não vai ter vontade de comer. É capaz até de você esquecer que esse alimento está na sua casa. Uma dica importante também é, quando for ao supermercado, comprar embalagens menores dos alimentos. Porque quando a gente compra embalagem maior, quando a gente tem abundância, a gente tem a tendência a comer uma maior quantidade. Se isso não for possível, em função de você escolher comprar um alimento em embalagem maior em função do custo, você pode fazer o seguinte: você compra a embalagem maior e aí, quando você chegar em casa, você porciona em potes menores, de preferência escuros, que você não consiga ver, e bem tampados, para que você consuma ocasionalmente. E se você for consumir um alimento que para você é problemático, mas você resolveu consumir porque você estava com vontade, você pode fazer o seguinte: não tire esse alimento da cozinha, não leve para a sala, porque normalmente, se a gente tira um alimento, um pacote de bolacha, algum salgadinho da cozinha e leva para a sala, dificilmente ele vai voltar para a cozinha, você vai comer tudo. Então coloque porções menores em pratinhos pequenos e vá comendo devagar, para você se contentar com menores porções. Me conta aqui nos comentários se essas dicas foram importantes para você e se você conseguiu mudar o seu ambiente para proporcionar melhores escolhas alimentares. E a gente te espera aqui toda segunda e quinta a partir das 7:30 da manhã.